assunto é hélice da Iveco dele 70C17. Tá quebrada a pá da hélice. O que isso pode gerar de problema? Em outro vídeo eu falo por que quebrou essa hélice. É só acompanhar eu nas redes sociais e o assunto é o que gera esse tipo de problema. Foi o que aconteceu aqui nesse veículo. Danificou o rolamento da eletromagnética, lembrando que são dois, um dele trocamos e o outro recondicionamos. Não vende no mercado, inclusive, esse outro. E continuar andando assim pode também danificar a bomba de água. Existem duas formas para você identificar esse defeito. Primeiro, o barulho fica diferente. E segundo, visualmente, como está acontecendo aqui. Você percebeu esse problema no seu veículo? Traga para a MDD para evitar problemas maiores. Ou você está precisando de uma hélice nova? Também temos na nossa Autopeça MDD. E gostou do vídeo? Curta, comenta e compartilha. MDD, mecânica sem segredo. Tchau, obrigado!